she's got a humor. She's a giggle in a funeral. Knows everybody's disapproval. I should have worshipped her sooner. If the heavens ever did speak, she's the last true mouthpiece. Every Sunday's getting more bleak. A fresh poison each week. I was born sick, but I love it. Amen. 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 Well, take me to church. I'll worship like a dove at the shrine of your life. I will tell you my sins so you can sharpen your knife. Offer me that endless day and the good God. Let me give you my life. Well, take me to church. Estás mais calma? Agora sim. Agora sim, não é? Grande escolha, grande inteligência na escolha do tema. Dou-te os meus parabéns por isso. Eu acho que tu és, tenho a certeza, aliás, tu és muito, muito intuitiva. Sabes perfeitamente aquilo que estás a fazer e quando não sabes, a tua intuição guia-te no caminho certo. Estamos na primeira gala, na primeira parte da primeira gala, mas está só depende de ti ganhares isto. Parabéns. Muito obrigada. Boa noite, Sara. Eu adoro Hozier, particularmente este tema. E vou-te dizer uma coisa, tiraste-me a respiração e as palavras, eu não sei o que é que hei de dizer, tu és fantástica, és maravilhosa, a tua expressão corporal é incrível. Muito obrigada. A emoção que tu pões nas palavras, a forma como passas a mensagem, tu és maravilhosa, Sara. Muito obrigada, a sério. Uau! Olá. Olá! O que é que eu te vou dizer, pá, depois destes elogios todos do Pedro e da Maria João? Vou dizer-te uma coisa. É extraordinária a forma como tu sabes gerir esta banda incrível. Não é uma coisa muito normal. Uma pessoa que não tenha rodagem de palco e que não tenha... E tu ainda assim sabes aproveitar dinâmicas, sabes aproveitá-los, cada um deles... em tudo aquilo que eles têm para te dar, com certeza que soubeste aproveitar aquilo que eles te ensinaram nos ensaios. Isso é ser uma artista. Queria pedir-te uma coisa, Sara. Não confies demais. Isto às vezes corre mal. Está bem? Okay. Mostra lá mais que às vezes também tens medo. Está bem? Se não começa a parecer que é muito fake. Está bem? De verdade. Pronto, não pode ser? Atenção. Obrigada. De resto, parabéns. Obrigada. E obrigada, a sério. Do ídolo Sara Martins, muitos parabéns. Obrigada, Sr. Mazar. Olha, quero parecer que este tema era muito exigente. Era um bocadinho desafiante. Muito. E porquê que escolheste este tema, já agora? Por isso mesmo? Sim, e também porque era um desafio posto pelo meu pai. Ele tem sempre a mania de dizer: ah, eu gosto muito de ouvir isto em voz de homem. Eu, espera lá ver se não gosto, só gostas de voz de homem.
Ah, não entendi por acaso. Ele gosta de ouvir isto em voz de homem? Sim, gosta particularmente da voz do Hozier. Certo. E então andava sempre assim, propôs-te este desafio? Sim, então eu. Então se calhar vamos lá ver se gostas num tom de mulher. Muito bem. E o pai gostou? Onde é que está o pai? Levante-se. É bem feito. Está satisfeito? Sente-se. Muito obrigado. Sara, até já. Acha que esta é a vocação da Sara? Aqui não há milagres. Ligue 760 300 504. É a única forma que ela tem de poder voltar na próxima gala com o seu voto. 760 300 504.